Em breve teremos novas eleições municipais. Momento decisivo para lapidar o destino de nossas cidades nos próximos 4 anos. Por isso, exercer sua cidadania de forma consciente é importante nesse processo. Então, preparamos um vídeo para te explicar um dos pontos mais polêmicos de nosso sistema eleitoral, os votos brancos e nulos. Primeiro, para votar em branco, basta apertar a tecla destinada a essa escolha na urna eletrônica. Já para votar nulo, você deve apertar teclas que não se referem a nenhum candidato. Por exemplo, tudo zero. Estes procedimentos são para o uso da urna eletrônica, porém, discute-se a volta do voto pelo papel. Então, fique ligado. O mais importante é saber qual o impacto de votos brancos e nulos nas eleições. O voto branco é considerado inválido e não favorece nenhum candidato. Geralmente, o voto é branco quando o eleitor está satisfeito com qualquer postulante ao cargo público. O voto nulo geralmente é usado como forma de protesto, entretanto não tem poder nenhum de mudar uma eleição, apenas diminui o total de votos válidos. Mas então eles não servem para nada? Nas eleições majoritárias, por exemplo para prefeito, os votos brancos e nulos não interferem no resultado, pois o cálculo do eleito ou a eleita é feito baseado em uma porcentagem dos votos válidos computados. Já no caso de eleições para vereador, que são eleições proporcionais, esse tipo de voto gera interferência no resultado, mesmo continuando inválidos. Isso acontece porque para eleger vereadores, o foco está na coligação e partido, não no indivíduo. Ou seja, quando você vota em um candidato de um partido X, indiretamente você vota em todos os outros coligados a este. Assim, votos brancos e nulos fazem diferença no quociente eleitoral. Concluindo, votos brancos e nulos possuem sim sua relevância nas eleições, mas é preciso conhecimento para utilizá-los. Para entender mais esses tópicos, basta acessar o canal Politize e o Poços Transparente, ficar por dentro de tudo o que é relevante na educação política e fazer a diferença nas próximas eleições. Por uma nova consciência cidadã, até mais!